querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique, tá gostosa, só quer sentar puladão, só
gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela
Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta Ela tá querendo pique na gaga, lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gaga, lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gaga, lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gaga, lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gaga, lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só
senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, tá, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, tá, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, tá, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, tá, senta. Ela tá querendo pique, na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta. Ela tá querendo pique, na gaga lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão.
gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gata lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta, ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei,
Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta puladão. Ela tá querendo pique na gaga, tá lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta, senta puladão, senta puladão, senta puladão, senta. Ela tá querendo pique na gaga, tá lá no salão. Ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. Senta, senta puladão, Senta, senta. Ela tá querendo pique. Na gata lá no salão. Ei, ela vive naquele pique. Outra gostosa só quer sentar puladão, só quer sentar puladão. senta, senta puladão, senta, senta puladão,